Fala galera do Radar Brusquense, que me segue aqui no canal, tudo bem com vocês? Hoje fui obrigado a fazer um vídeo. Tô até de óculos, foi um pau pra mim achar o meu óculos. Foi difícil, eu já não sabia nem onde é que tava o meu óculos escuro. Mas por quê? Eu não me lembro a última vez que foi sol aqui em Brusque. Ô tempinho ruim, sabe? Duas, três semanas aí chuviscando, serração, frio, umidade, chuva, chuvisco, garoa de novo e se repete mais outra semana e outra semana. É inacreditável. Eu acho que foi a semana mais longa que eu já presenciei assim. Pode ter tido outras, lógico, mas com temperaturas abaixo de 10 graus, chuva, serração e muita umidade, sabe? Aqui em Brusque, não sei de onde você está me vendo, aqui tem uma umidade tremenda, muito úmido aqui. Até porque quando faz frio, faz mais frio ainda, por causa da umidade. É um frio congelante. E quando faz calor, faz mais calor ainda, também por causa da umidade. Punk, mas eu estou feliz, fiz esse vídeo, de mostrar minha gratidão a São Pedro, que hoje nos resolveu, não sei até quando, só apareceu ali pelas 10h30. Estou indo para o trabalho, 15 para uma, 20 para uma na verdade, voltando ao trabalho, onde dou aula, mas que bom, que São Pedro deixa esse sol, isso é bom porque adianta as obras na cidade, muita obra parada, muita coisa parada, porque depende de tempo bom, eu mesmo preciso pintar o meu apartamento. Outras pessoas precisam pintar os seus empreendimentos. Precisa ter sol, não tem como pintar com umidade. É impossível, não dá. Não dá, é loucura. Então o sol, ele é muito bom. Até meu carro está andando melhor, até meu carro está feliz assim. Poxa, estou seco. Tudo úmido, meu carro estava. Que bom. Só falta o Brusque vencer o Botafogo de São Paulo. Domingo. Graças a Deus. Valeu, galera. Um abração.